Decolar é a filial brasileira da empresa Despegar Argentina, a maior agência de viagens da América Latina. E nós estamos aqui fazendo uma série acerca dos cartões da Decolar em parceria com o Banco Santander, tá bom? Então, nós já falamos sobre o cartão Decolar Santander Gold, falamos sobre o cartão Decolar Platinum e agora nós vamos falar sobre o cartão Decolar Santander Infinity, o Visa Infinity, que é o topo de linha desses três cartões. Nós temos o Gold, nós temos o Platinum e agora chegamos ao Visa Infinity, que é este preto que aparece para vocês aí em algum canto da tela, tá bom? Então, só para fazer uma introdução aqui nesse vídeo, nós falamos acerca dessa empresa, parceria, que é essa empresa que foi fundada em 1999, que tem como proprietário aí Despegar.com, a empresa de turismo, né, que é a Argentina, e também é a maior agência de viagens da América Latina, cuja qual o nome Decolar é a tradução literal da palavra despegar, que é o nome da empresa, tá bom? Então vamos falar sobre os cartões, que é o mais importante. Antes de iniciarmos, não posso deixar de pedir para você que não é inscrito nesse canal, se inscreva nesse canal, ative o sininho para receber sempre nossas notificações. E também, se você quiser se tornar membro do nosso canal, você pode se tornar membro a qualquer hora, a qualquer momento, tá bom? E aí nós estamos rumo aos 20 mil inscritos, tá bom, pessoal? Então vamos embora falar sobre o cartão Decolar Santander Visa Infinity. Então, simbora. Para começo de conversa, a gente pode começar falando que o Santander, juntamente com a Decolar, eles estão te dando aí uma promoção até 31 de março. Essa promoção, você pode fazer uma compra no valor de R$200 com qualquer desses três cartões, seja o Gold, seja o Platinum ou o Visa Infinity, e automaticamente eles vão te dar esses mesmos R$200 em desconto na sua fatura, que é muito bom, tá bom? Lembrando que essa promoção, nesse momento que eu estou gravando hoje, 1º de março de 2021, 13h20, ela está valendo apenas até 31 de março de 2021. Caso você se interesse, corre lá e já peça o seu cartão. Mas lembre-se que esse cartão aqui, ele é um topo de linha, e por ser um topo de linha, ele é um pouco mais salgado do que os demais, e a gente vai falar sobre isso. Benefícios que esse camarada te dá: ele te dá cartão online, é claro, todos os outros vão te dar essa opção de fazer compra mesmo antes do cartão chegar, o que significa dizer que você não precisa esperar o plástico chegar para você fazer uma compra, você pode fazer pelo cartão virtual. E também ele te dá 20 mil pontos na aquisição do cartão. Só de você ser aprovado, você já ganha 20 mil pontos. Aceleração, o programa de aceleração desse cartão aqui é 2,5, ou seja, a cada $1 gasto em compras, você ganha 2,5 pontos, com mais ainda uma soma de mais um ponto extra a cada dólar gasto em compras na Decolar. Ou seja, aí você vai ter, se você gastar, por exemplo, comprando pacote de viagem na Decolar, você vai ter aí 3,5 pontos a cada dólar gasto, tá bom? Então também vai ser muito bom. Ele te dá acessos gratuitos por ano as salas VIP ao Longicai, né, que nem todos os cartões. Eu falei aqui sobre o cartão Black do Banco Original, parece que não te dá essa opção, você tem que pagar para utilizar essa opção, e entre outros, pontos em dobro pagando apenas 3% a mais do valor da fatura, e o parcelamento de compras na Decolar em até 12 vezes, né? Lembrando que esse cartão também, ele vai fazer parte aqui dos cartões que geram pontos que não expiram no programa Passaporte Decolar, e os benefícios do seu cartão de crédito Decolar Infinity, que aqui são benefícios que vêm de acordo com a variante. Uma vez que esse cartão é de variante Infinity, ele vai te dar alguns benefícios que você pode ver aqui também no site. Tenha descontos com a Esfera, o programa Esfera, e o gerenciamento com o aplicativo Santander Way, que para mim, já falei diversas vezes, não me canso de dizer, que é um dos melhores aplicativos que tem para gerenciar cartões de crédito no Brasil. Muito fácil, muito funcional e muito leve também. Atualização automática de pagamentos recorrentes. É um cartão muito bom, porém é um sonho para a maioria das pessoas, principalmente vocês aqui do canal, que sempre são acostumados a ver a gente falar sobre cartões mais de baixa renda. Esse é um cartão de alta renda.
mesmo sendo um cartão aí que não é muito normal a gente ver falando sobre ele aqui no YouTube. É claro, tem muitos vídeos sobre ele, porém não é todos os canais que falam sobre esse cartão, por ser um cartão que é topo de linha, e com isso vai te exigir mais renda, vai te exigir ter uma condição financeira um tanto quanto melhor. Porém, nós vamos para a parte principal, que é o mais importante, que é o que todo mundo quer saber acerca do valor de renda. Qual o valor de renda eu preciso para poder ter um cartão desse, tanto como não correntista ou como correntista, Geraldo? Qual que é a minha renda? Eu vou falar para vocês, mostrar para vocês agora. Então, nós vamos vir aqui para as condições de contratação. Lembrando que não sei em qual data você está assistindo esse vídeo. Eu estou gravando em 1º de março de 2021. Possa ser que no momento que você esteja assistindo esse vídeo, já mudou muita coisa e posteriormente já não seja mais dessa forma. Porém, eu estou utilizando aqui as informações do próprio Banco Santander, tá bom? Então, a renda mínima mensal sem conta corrente é R$20 mil. Você precisa ter R$20 mil para solicitar esse camarada, caso você não tenha nenhum vínculo com a instituição Santander. E sendo correntista, você precisa ter uma movimentação aí de R$12.500. A anuidade desse carinha aqui é 4 parcelas de R$ 287,00, que ao cabo de 12 meses, ao final de um ano, ou depois que você pagar as 4 parcelas, vai ter um valor aí de R$1.150, que se você dividir por 12 meses, vai dar um valor de R$ 95,83 e dízimas periódicas, tá bom? Cartão adicional, ele te dá 5 cartões adicionais, sem anuidade no primeiro ano e com 50% de redução na anuidade nos próximos anos. Todos os gastos do cartão adicional ficam concentrados na fatura principal do titular, é claro, e você ainda poderá determinar o limite de crédito para cada um deles. Você pode contratar um cartão adicional pelo app Way Internet Bank. Benefícios da Visa, com o programa Vai de Visa, porque é um cartão da bandeira Visa, e tem também informações adicionais, contratos e regulamentos, informações legais. É muito bom você dar uma lida no contrato e regulamento, outras informações que vocês vão ter aqui no site. Vale a pena ou não vale a pena? Vai valer a pena para pessoas que já têm essa faixa de renda, né? Que são pessoas alta renda, vai valer super a pena. É um cartão muito bom, e isso em especial para você que gosta muito de viajar e comprar passagens na Decolar. Você costuma comprar, planejar viagens, comprar, entre outras coisas que se diz respeito à viagem, porque aqui já é criado com o intuito de pessoas gastarem no próprio site da Decolar.com, tá bom, pessoal? Então vai valer a pena para você. Para você que ganha 1, 2, 3 salário mínimo, é claro, tá fora da sua renda, tá fora daquilo que você pode fazer, então não é para você. Mas existem outros dois cartões que você pode conferir: o cartão Decolar Santander Gold, o cartão Decolar Santander Platinum, e esse daqui que é o Visa Infinity, o topo de linha, tá bom? Se você gostou dessas informações, se você gostou desse vídeo, quero te pedir para você se inscrever e compartilhar esse vídeo e nos ajudar a fazer dessa comunidade do Mundo Invest cada dia maior, tá bom, pessoal? Então se inscreva no nosso canal e ativa aí também os sininhos para receber sempre notificações quando a gente trazer vídeos aqui acerca do Santander, acerca do Banco do Brasil, acerca do C6 e entre outros bancos que a gente costuma falar aqui no canal. Você pode também acessar as nossas playlists e também se tornar membro do nosso canal, tá bom? Aqui na tela vai passar vídeos, nós vamos ter vídeo desse lado, vamos ter playlist desse lado aqui, e você pode maratonar também e ver aí soluções em cartões e contas digitais, tá bom? Então, até o próximo vídeo, tchau!